Nem mesmo o feriado de Natal impediu que alguns lojistas abrissem as portas de seus estabelecimentos. No calçadão da Afonso Cunha, duas lojas permaneceram abertas. Na ocasião, vendedores ambulantes também aproveitaram para expor seus produtos. O objetivo era atrair a atenção de quem deixou de comprar o presente de Natal ou outros itens. A crise tem feito o comércio apostar em horários alternativos além do habitual. Apesar da tentativa, o movimento no feriado de Natal foi considerado fraco. Ninguém quis gravar entrevista, mas lojistas e vendedores ambulantes acreditam que o cansaço da véspera de Natal e as festividades da data tenham colaborado para que os consumidores ficassem mesmo em casa. A expectativa é de que eles voltem às compras e a movimentação aumente com a chegada dos últimos dias que antecedem a virada de Ano Novo.